Bem-vindos a este guia técnico sobre o Thermomix TM31. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Se a tua Thermomix TM31 está a fazer um barulho estranho ao funcionar, não te preocupes. Este tipo de sintoma pode ocorrer devido a um problema no potenciômetro ou em outros componentes internos que afetam o funcionamento da máquina. Ignorar este sinal pode levar a danos mais sérios e a um custo de reparação maior no futuro. Por isso, é importante agir rapidamente. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas e materiais. Precisarás de uma chave de fenda, um multímetro, lubrificante para componentes elétricos, claro, um novo potenciômetro para substituir o que está avariado. Agora, vamos ao passo a passo. Primeiro, desliga a Thermomix e desconecta-a da tomada para garantir a tua segurança. Depois, utiliza a chave de fenda para remover os parafusos da tampa superior do aparelho. Faz isto com cuidado para não danificar os encaixes. Uma vez aberta a máquina, localiza o potenciômetro. Este componente está geralmente situado perto do motor e pode ser identificado pelo seu formato redondo e pelos fios que o conectam à placa principal. Com cuidado, desconecta os cabos que estão ligados ao potenciômetro. Presta atenção para não danificar os conectores adjacentes. Agora, utiliza a chave de fenda para remover os parafusos que prendem o potenciômetro no lugar. Ao retirar o potenciômetro, verifica se há sinais de desgaste ou danos. Coloca o novo potenciômetro no lugar, certificando-te de que está bem fixo e que os parafusos estão apertados na força certa. Reconecta os cabos, garantindo que cada um está no seu lugar, e evita puxar ou esticar os fios. Antes de fechar a máquina, é uma boa ideia aplicar um pouco de lubrificante nos componentes móveis que possam ter sido afetados pelo barulho. Agora, coloca de novo a tampa superior, apertando os parafusos com cuidado. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Por fim, liga a Thermomix e verifica se o barulho estranho desapareceu. Se tudo correr bem, a tua máquina deve estar a funcionar como nova. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante realizar manutenções regulares na Thermomix. Limpa sempre os componentes internos e verifica os fios e conectores periodicamente. Além disso, evita sobrecarregar a máquina, pois isso pode causar desgaste prematuro. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.